Olá, boa tarde para Boxe na Cabo Verde e na diáspora. Cabo Verde Magazine já está no ar. Noutra ponta, pé de saída, com o nosso habitual resumo de notícia. Presidente da República exorta países estrangeiros e organismos internacionais a continuar a apoiar Cabo Verde para que o arquipélago possa retomar o ritmo de antes da pandemia. Na manhã desta terça-feira, chefe de Estado recebe cumprimentos de Ano Novo por parte de corpo diplomático, para voz de embaixador de China do Xiao Kong. Nomeação de cidadão português César de Passo para cônsul de Cabo Verde na Flórida, da tia acusa que papia na imprensa portuguesa e nas redes sociais ali na Cabo Verde, e cutiu críticas à forma como a diplomacia de Cabo Verde está a ser gerido. E toda essa polêmica ali bem desencadeada pedido de demissão de ministro Luís Filipe Tavares. Grupo Independente Sociedade em Ação para Liberdade, SAL, insurgiu hoje contra a banda na asta pública de Hotel Atlântico, na sequência de resolução de 28 de dezembro, que Estado anuncia essa alienação. Grupo SAL estranha essa passividade de Câmara Municipal de SAL, que reclama esse emblemático hotel como património de ilha. Ministério da Agricultura e Ambiente promove esta terça-feira na praia uma conferência para apresentar o terceiro livro branco sobre estado de ambiente no país. Esse documento aponta ganhos na consolidação de programa de conservação de biodiversidade e de áreas protegidas e também recomenda a continuidade de políticas de adaptação e reforço de resiliência do país. São Vicente registra um aumento considerável de casos de Covid-19 nos primeiros dias de ano, o que leva o delegado de saúde a pedir ao governo declaração de estado de calamidade. Elísio Silva lembra que mais um período de festa se aproxima, acima do carnaval, o que se leva a pedida de medida mais duro para travar aumento de casos na ilha. Esse início de ano tem sido particularmente duro para São Vicente no que diz respeito à infecção por Covid-19. Casos estão a aumentar num ritmo considerável e só nos últimos 4 dias São Vicente está a contar que mais 2 mortos. Delegado de saúde que tem dúvida que São Vicente está a colher aquilo que ele plantar durante a festa de fim de ano. Numa família, vejo que há 3 positivos, 15 positivos. Esfoque mais na família. Quer dizer que houve festa familiar. Vou deixar grupos de amigos que conviver junto, positivo. Tudo que é grupo de amigos, positivo. Então, houve atividade sem proteção, festa sem proteção durante a época festiva. Não estava perante uma situação da ilha que é infecção comunitária. E quando não tem infecção comunitária, não saber que se não fazer aglomeração, a transmissão é alta. E foi isto que aconteceu. São Vicente tem atualmente 198 casos de Covid ativo e cerca de 1000 pessoas estão na quarentena. Um agravar da situação que, de acordo com Elis Silva, que pode ser atribuído à falta de fiscalização ou à falta de informação. Por isso, o delegado de saúde está a pedir ao governo para declarar estado de calamidade ali na São Vicente. Nesse momento seria essencial para travar a propagação da coronavírus na São Vicente. Limitando festa, limitando bar, limitando restaurante, manter pessoas mais na sua casa possível. 2 semanas, infelizmente, segui de fim de ano de entrar no carnaval e já tinha informação de preparação de festas de carnaval para grupo. Autoridades de saúde de São Vicente têm sido tão criticado por causa de que já juntamente de pessoas lá na frente de cientistas para fazer e tomar resultado de teste. Elis Silva te reconhecer que esse problema te existe e ele te anunciar algumas medidas para evitar ajuntamentos lá na cientistas. Desde ontem eu comecei a realizar teste rápido para viajantes a nível nacional na Delegacia de Saúde, contactando a parte viajantes internacionais de a parte e viajantes nacionais de a parte para não ter essa aglomeração de pessoas que não têm tido. De acordo com Elis Silva, aquela plataforma online de marcação e entrega de testes tem também ajudar a resolver esse problema de ajuntamento para pessoas que estão a fazer análise. Vou ter sintomas,
Festa em Santa Marabá, de Jatene, comerciantes de vários pontos de Ilha de Santiago está procede suas venda ao lado do mercado municipal. Esse ano, esta firma, uma situação é um pouco diferente devido à pandemia de Covid-19, que está afeta a dinâmica de comércio. Festa de Nhao Santa Marabá de Diego Comerciantes, na avenida junto de mercado municipal de Tarrafal de Santiago. Tem estado a ser hábito nos arredores de centro urbano todo ano, mulheres e homens na procura de uma vida melhor, no sentido deste bem-estar familiar. Angela Cabral de Praia, todo ano é da procura município de Tarrafal de Santiago para efeito de venda de produtos, na quadro de festa de Santa Maru, e está adianta Macau está mal. Claramente, está entende que a pandemia está afeta negócio. Festa está mais ou menos. E para mostrar mais ou menos, esse ano quase que as casas estão muito direito. Vendas estão mal, casa de cima não está a crescer, a mareada própria, agora nunca sei. Ele para sexta-feira por cumpre. É que aquele Santa Mara que não está a falar dele? Não, de que ele é que é interior há anos atrás. Anos atrás está mais melhor, agora que ele, porque as doenças ali, que as está tudo mareado. Só mais pouco? Ai, alguém só mais pouco, em termos de vendas está pouco também. Alguém só está cá, está pouco, pouco, mas dinheiro os anos está mal. Por isso que é para não juntar mão, para não acabar com essa pandemia. Agora, para tudo alguém para juntar para acabar com aquelas doenças ali para morrer, senão usa as cata controla. É para não ter mais venda, mais circulação. E agora, os anos usa as tamariados. Agora, de ali para sexta-feira, quinta-feira, por e como? Nunca sei. Venda está mal. Não vende as de zero, ainda nada que aparece. Não tem nem sentido, mas de ali para não vai matar aparece. Alguma coisa. Isso é consequência de pandemia? E que é agora. Por isso que para não juntar mão, para não acabar com essa pandemia? Acaba com o corpo, já chega a maré de volta. É bem. Como a Maurícia castava, talvez o corpo estava mais direito, um bocadinho. Certamente a senhora já veio a Santa Maru anteriormente, no ano passado, anos anteriores. E os anos são ser bastante diferentes? Diferente, muito. Ano passado, costa mais direito. Mas ano, costa mais mão. Não está à espera, mas está como. Pandemia que tem estado afeta gravemente pessoas, sistema de saúde, instituições, sistemas financeiros, enfim, desafio doravante é no sentido de tudo alguém luta contra novo coronavírus. Fé, esperança e alimentos fundamentais capazes de congregar e impedir a replicação de vírus de Covid-19. Edna Tavares esta considera que Covid-19 é um problema, mas, ao mesmo tempo, esta lança apelo a toda alguém à luta para a mesma causa e até deixa sabe, metendo fé, mas Santa Maru está fazendo algo para minimizar o impacto de novo coronavírus. Está pedindo Santa Maru com toda força, andasse de mesa, com toda força, para cá o que ele culpa de mundo de próprio. Para cá, aquele pandemia do mundo inteiro, para tudo que lava a mão, para tudo que usa máscara, para não ter distanciamento que é fundamental para luta contra o vírus. Claro, aquele é fundamental próprio. Mundo inteiro, para não luta contra o vírus, para não tem que ser mais forte que ele. Bem, a Tchana também está deixando. Ou não? Santa Maria está ajudando. Está ajudando, claro, Santa Maria é santo vivo. Tudo ano, morreu. A minha é tipo um está que está com essa praia, também tipo um gastão está de mentiro. Feira ao lado do mercado municipal, como sempre, contando com participação de comerciantes de diversos pontos de Ilha de Santiago nos 104 anos de comemoração do município de Tarrafal de Santiago. Alunos de 12º ano de escola Pedro Gomes na Praia esteve esse para amanhã numa conversa aberta sobre liberdade e democracia na Cabo Verde, no âmbito de comemoração de dia 13 de janeiro. Que o jovem mostra seu interesse para esse tema e este chama a atenção de instituições na Cabo Verde, principalmente de classe política, para dar mais atenção àquele que jovem está pensa sobre vida política no país. É um costume de todo ano nessa altura. Escola Pedro Gomes realiza uma série de atividades para celebrar a Semana da República e chama a atenção de jovens para questões como a liberdade e democracia e todo o percurso e ganhos que Cabo Verde teve durante todo esse tempo. Esse ano nunca fugi à regra, portanto ele é um hábito, anualmente nunca comemora esse ano, apesar da pandemia, nunca quis deixar de comemorar essa data. Então o objetivo é levar meninos a ter conhecimento sobre o percurso que Cabo Verde teve durante esses anos.
Nós temos outras atividades também na sala de aulas com professores, a nível da disciplina de língua portuguesa e de história. História e Geografia de Cabo Verde, onde que alunos também estavam a fazer produções relativamente à questão da liberdade e democracia. Exano, a escola chama sociólogo e deputado de MPD, Lourenço Lopes, para partilhar com os jovens, de ponto de vista político e social, trajetória que esse arquipélago teve nesses 30 anos como nação democrática. Ele partilha todo esse conhecimento com os jovens de 12º ano, com muitos questionamentos, porque quem partilha conhecimento te recebe mais conhecimento. No mês de partilha conhecimento sobre a história de Cabo Verde para nós jovens. Porque não te costuma falar, mas que tem ninguém que te compreender o país que nós tem, que não tem, que te projeta futuro, se é que conge história. Portanto, nós não temos que contar história de forma objetiva, com verdade, para que jovens podem saber que nação que não tem, que país que não tem, e para, de forma tranquila, e projeta futuro de Cabo Verde. Esse jovem tem entendido mesmo este contar história, e mais importante, estuda e conche o percurso político e social de nosso país. Mas esse que crê só que ele, esse que crê fica só na história história. Esse crê que entidades políticas e não só dão atenção e mais valor para aquele que jovem está pensa, de vida e decisões políticas a nível nacional. Para um jovem é importante essa data ali, porque é uma data que mostra que a nossa terra se cada vez evolui quanto à liberdade de expressão, à liberdade que não tem o pensa, o age. Jovem tem um pensamento muito claro, e está mostrando claro que o que crê em Tátia, mas jovem, que pode bem melhorar a sua democracia de Cabo Verde. Em Tátia, mas deve estar tomando opinião de jovem, para saber o que jovem está pensa a relação de Cabo Verde, o que deve ser feito. Tátia, mas esta busca sabe, esta tenta procura sabe, mas esta busca sabe aprofundar sobre o que não está sentindo, o que não crê, e o que não está opta. Tátia, mas devia dar mais importância ao jovem. Job procura saber o que jovens mestre e aprofunda mais sobre conhecimento. A maior riqueza que nós cabo-verdianos temos é a nossa educação. E isso no trabalho para o resto de vida. Durante essa conversa, a educação foi palavra de ordem. Tanto o sociólogo Lourenço Lopes como os jovens que estavam lá concordam que o investimento na educação é caminho para que os jovens de hoje façam a democracia de Cabo Verde vira mais forte e maduro no futuro. Ministro de Família e Inclusão Social, Fernando Elísio Freire, baconche hoje a instalação de alta autoridade para a imigração e promete apoio do governo no sentido de um melhor acolhimento e integração de imigração na Cabo Verde e sem qualquer tipo de discriminação. Fernando Elísio Freire apela a engajamento de câmaras para a instalação de mais unidades locais para a imigração. Criado em julho e implementado em setembro de 2020, a Alta Autoridade para a Imigração, que fica na Chada Santo António, na Praia, recebe para a primeira vez visita de Ministro de Família e Inclusão Social, Fernando Elísio Freire. É um instituto público que tem para missão, coordena e implementa políticas e medidas no domínio de imigração. E surge depois que acabado com a Direção-Geral de Imigração, e tem foco especial, segundo Carmen Furtado, na implementação de um sistema integrado para atendimento de imigrantes na Cabo Verde. O que se quer com esse instituto é fazer convergir diferentes serviços que têm responsabilidades em responder a solicitações e demandas da população imigrante para facilitar o contacto e o acesso dos mesmos com a administração pública. Nós começamos por tentar efetivar ou reativar órgãos que fazem parte. O Conselho Nacional constitui um dos importantes órgãos, do qual faz parte diferentes instituições, sejam públicas, privadas e ONGs também, e associações de imigrantes. Fizemos a primeira reunião em dezembro de 2020, mas também iniciamos os contactos e ver qual será o melhor formato em termos do sistema de atendimento para o imigrante. Ainda na fase de instalação e efetivação de tudo órgãos, a principal preocupação desse instituto
Segundo Furtado, que Flano mama algumas medidas começa a ser implementado desde dezembro passado. Nós continuamos com atividades dirigidas às associações de imigrantes, formações, capacitações. Está a decorrer neste momento uma ação dirigida para associações aqui na cidade da Praia. Continuamos o diálogo com as câmaras municipais, que serão interlocutores muito importantes para instalarmos um serviço que ainda não conseguimos, que é as unidades locais para a imigração, que em termos de previsão sempre tinha sido definido para ser feito em 2021. A implementação das unidades locais pode ser feita em parceria com as câmaras municipais ou com outras instituições, podendo inclusivamente ser feitas em parceria com ONGs. Daí eu ter dito que estamos neste trabalho de diálogo e ver qual será o melhor formato. Outra preocupação posto para presidente de alta autoridade para a imigração é espaço onde está instalado. Recepção até fica debaixo na entrada de edifício e outros departamentos no terceiro piso. E acesso é só para escada. Como eu disse, estamos em processo de instalação, mas já compreendemos que há necessidade, eventualmente, de espaços melhores. Então, é ele ver também e conosco ver que possibilidades poderão haver para essa melhoria, para a instalação, para a implementação do sistema integrado. Ao fim e ao cabo, o que se quer é dar uma melhor resposta. Depois de Conche, instalações de alta autoridade para a imigração e seus colaboradores, Ministro de Família e Inclusão Social, põe importância na qualidade de serviço prestado. O espaço que nós temos neste momento, naturalmente que temos que apostar no espaço mais próximo do público-alvo, que é a comunidade imigrante, mas o essencial é a qualidade do trabalho que está-se aqui a fazer, está-se a contribuir de forma muito decisiva para a integração dos imigrantes aqui em Cabo Verde. Estamos a dar passos enormes e é com orgulho que digo que Cabo Verde trata quem vive cá, independentemente da sua nacionalidade, quando digo Cabo Verde, digo Estado de Cabo Verde, independentemente da sua nacionalidade, de forma igual, no acesso à saúde, no acesso à educação, no acesso ao rendimento e no acesso aos serviços de cuidados. É isto que demonstra a força de um Estado e a força de uma democracia. Fernando Elísio Freire pede engajamento de câmaras municipais na instalação de unidades locais para imigração. Conselhos prioritários é Praia, Santa Catarina de Santiago, Boa Vista, Sal e São Vicente. As câmaras municipais em Cabo Verde têm tido um papel muito importante na integração dos nossos imigrantes. É preciso continuar a trabalhar de forma estreita com a alta autoridade para a imigração, para a instalação das unidades locais de atendimento e, acima de tudo, não ver para ninguém com rótulos. Todos são cidadãos e os cidadãos merecem o tratamento adequado do Estado de Cabo Verde. Existem cidadãos. É um cidadão, tem direito, tem liberdades, tem garantias, tem deveres e existe uma lei que tem que ser igual para todos, independentemente do que for, do que é ou do que será. Os imigrantes têm dificuldade em conseguir residência, eu sei, há um problema de documentação, nós não vamos camutear isso, assim como cabo-verdianos têm problemas com várias áreas. Nós temos é que trabalhar sempre para que esses problemas sejam diminuídos. Governo Flamesata trabalha para um melhor acolhimento e integração de imigrantes na Cabo Verde e sem nenhum tipo de discriminação. Gosta no Tabai de Santo Antão, onde um grupo de jovens pescadores do Conselho de Ribeira Grande perde suas embarcações e material de pesca devido à forte ventania que faz esse fim de semana e que deixa-se com prejuízo de mais de 500 conto. Um grupo de 7 jovens pescadores adquiriu uma embarcação na 2012, que era fonte de rendimento para sustento da sua família. Senogoga é uma zona pescatória, mas ainda possui condições para fundear um bote. Por isso que os pescadores obrigou-se a pôr suas embarcação na Paul, mais concretamente na zona de posse. Nesse caso, o jovem pescador foi surpreendido com forte ventania que acabava para destruir a embarcação e todo o material que tinha dentro dele. Eu botava a roda numa amarração em Paul. Infelizmente, outra embarcação que de Salaga também está a arrastar ali, a jogar aquele de nós. A dizer com que aquele mar de nós ia arrebentar, aquela embarcação de nós bem para a rocha, ele quebra. Se tem passado também foi causa de que lá. Que não dá espera, queimar está bom.
Não está plano para sair para o mar. Está tudo para o porto, tudo nos botes. Não sei se para o mar, mas não dá de esperar de lá. E assim agora, foi uma surpresa para nós. E assim não é que a matéria de onde trabalho. E assim a situação não se complica. E assim não é que nenhum meio para nós dizer que não um sustento para nós e para nós família. Pois assim é sempre complicado. Não sobra nada daquele bote. Uma tristeza. A única coisa que não tinha, que não está bem de safar nos dias. E principalmente também não tem os machos lá que tem filho, Mariolino, ele tem dois filhos, Fernando também tem dois filhos. O William, principalmente ele, é que lá que ele está conseguindo pagar a sua escola. E assim, agora nesse caso, me senti tem mais chato também que hoje era para ele ir para a escola. E assim, me disseram nem o que está a dizer lá dentro da aula, se ele vai pagar propina, de onde é que ele está a buscar seu dinheiro, que ele vai pagar aquela propina. Muito triste, me dá mais vezes que eles voltam e me pude bem mais vezes que não estava com trabalho, não tem o tipo de trabalho que eu fazer, mim é diferente deles, mas não estou mesmo triste, meus colegas. Ou é uma embarcação daquele lá, não estava dando dia de trabalho lá também no G7, ou seja, a mim está próprio triste. É um bocote prejuízo e que o material é muito caro. Segundo os dizenos, nesse momento é difícil berra pouco lhes troque. Sete oito espingarda, tinha barbatana, tinha o tchum, ganhei assim um espingarda, botou o chel, é para 18 conto e tal, é 20 conto, um fardo é 20 e tal conto, um barbatana de um metro e tal, é 12 conto e tal, um ox é um 3 conto e 500, 4 conto. É triste que estou a própria, que a gente da camisa própria que vai comprar a grinha assim. A gente da camisa. Inconformado com a situação, este pedia ajuda no sentido de conseguir meios para voltar a exercer essa atividade que te dê rendimento. Despeia soluções para se o governo de alguma instituição te pode ajudar, dar a gente uma ajuda que não te embroça. Não dá que meio para trás de trabalho, não dizer para nos enrascar. Nós, os jovens, o governo tem que olhar para nós, que nós já não podemos mais, nós equipamento, tudo o que não tinha, já fica tudo baixo d'água e não sabemos mais nada que está lá e não sabemos mais nada que não tiver o cheche. Pelo menos, principalmente, se este conseguir nós um material de mergulho, não poder dar expediente no bote, bem trabalhar o que não poder, bem te dar aquela embarcação também que não acaba por perder ali na Paul, pelo menos não estou a levantar a cara para aí, vou de vez. Nesse movimento. Esta instituição é que te pode ajudar também. Pis-10 que quem com aquele barco, quem com aquela embarcação feita e com ela agora, é uma tristeza. Era que o melhor bote que me podia dizer que tinha nesse conselho de nós, grinha assim. Há bote mais bonito, era um bote de qualidade própria. Perdido. Desde sobe, sintam todo que vende bastante forte e mar revolteado, o que tem condicionado pesca nessa ilha. E de Santo António também para Boa Vista, onde morte de porco se preocupa autoridades. Desde início de dezembro, que porco se morre na cidade de Salrei, cima contando um criador. E autoridades locais realizam esta terça-feira uma ação de sensibilização junto de criadores para a maior informação que se circula e que pessoas se vendem de carne de porco a baixo preço. Desde mês de dezembro, porco está a morrer na zona de Pocilga, junto à zona industrial, na limite de reserva natural Boa Esperança, na cidade de Salrei. Pelo menos foi eu que banana contou durante um visita hoje, naquele espaço. 4 de dezembro, bem lá tinha porco 20. Bem, então, dia 5, tinha MDR. MDR tem um X tempo para bem. Na canta que sabem, exato, a maioria de porco é cá morre. Na canta sabem, eles bem esparam. Nem contas, manhã porco é camote. Qual cor que você tem ali? Não tem uns 12 porco. Porco, que é leliton. Porco que não tem, 12 porco. Amor, moco. Só macho. Hoje é aquele único que tem. Mas aquele ia deixar ali. Aquele, se escapa, escapa. Se escapa, e não é pouco sorte. Mas quando você vê o que vou fazer aqui? Não interessa. Um cobas, não interessa. Amor, é minhas contra boa, está na chat. Você tem olhado de pessoas que estão na chat? Ah, sim, olha, tinha uma charla, tinha um tchoma MDR para bem ali, para bem jovem, que é
porco que está a botar na charpa para tomar medida. Mas tem morrido o porco ali, tem. Muito porco lhe cabe, gosta ali que até porco mais. Informação que tita circulei que tem pessoas que te stote te vender carne de porco a um preço mais baixo. Tem um monte de coitado que está tendo esse porco. Está tendo esse porco, gosta ali. Esse que tem trabalho, esse tem esse porco, gosta de azacha porco. Que morre ainda, mas a copa morre. Esse aqui é mal, esse apanha está vindo. Mas é mal. Mas, às vezes, ninguém sai bolso de cada alguém. Às vezes, cota está mole na casa, tem que vender para sustentar a sua família dentro da casa. Situação que tita preocupa autoridades locais. Hoje, Câmara Municipal, Delegacia de Saúde e Ministério da Agricultura e Meio Ambiente, Sena Terrenta, sensibiliza criadores de porco, porque informação que se tem e que tem pessoas a vender carne de porco barato, mas tem também outros que te preocupam na enterra o porco morto. O que não teria que dizer, ou seja, te comunicar, é que entra porco dali de dentro. Mas, ainda cortei a conversa. Dia 4 de dezembro. Está falado para nós. Entende? Não é coisa que a gente chama MDR. MDR, bem. MDR, bem. Que lancem. Mostra-se que esse porco que está que me amore. Antes de meu morrer, que já morre, que ganha exata, trata por ele lancem. Logo, sei que é isso. Mas ali tem guarda. Me perguntar, guarda não onde que tem? Guarda não onde que tem guarda? Estou mostrando. Eles mostram um guinense que guarda. Sim. Eu falei, não, guinense está ali, mas de noite é que está ali. Porco está botado, lançando na chão, de toda espécie. Sim. De toda espécie, na chão, MDR, MDR, bem, tudo bem. Cabo, dia 4, hoje dia 11, que nós chegamos ali. Mas aquele lá, na coisa que não sabe, ué, amigo, faz um investimento ali, de um ano de trabalho que não trabalha, na IB, entra dinheiro, não compra porco, pato, tudo que... Hoje nunca tem nenhum dentro de quê? Porque tem um porco, mas porco morrer? Moco, sim, mas está. Mas morrer, sim. Hoje nunca tem nenhum. A minha nunca tem nada, não investimento. Bom, sabe também, vem trazer um balde de comida porco ali. Vocês entendem? Nunca tem nenhum. Mas a gente chama antes. Ok. Antes morrer. Está direito. Sensibilização foi organizada pela Câmara Municipal para mostrar a criadores medidas que se divertem nesse momento, na hora que se estava a cuidar de cis animal, cima conta o vereador João Mendes. No ato de sensibilização de Falameir acerca de porcos que estão a morrer, o que é que se deve fazer, né? E quais que medidas higiênicas e preventivas que Notelita passar essa mensagem para criadores. E também para a população. Para a população, nós falamos para a população para ter cuidado com assim na compra carne de porco. Né? Porque já foi colhido a amostra de sangue. Já vai para a praia. Né? Agora nós espera a resposta para saber o que é que doença tem assim ali nesse. Nesse lugar onde o pessoal te queria pôr. Você falou ali que você te lançou um alerta à população no que se refere à compra de carne. Você tem as informação que o pessoal só te vende carne de porco? É informação que não tem, mas ainda não consta, porque é verdade, não sempre tem gente a vender carne de porco. Mas que informação que a Câmara Municipal tem, tem gente que tem sido a matar porco, vai vender, e carne de porco está num... preço baixo, gurinha assim, né? Então, nunca te impedir ninguém de matar-se a porco, não. Mas sim, não te avisar. Digamos assim, antes, 2 dias antes que ele matasse a porco, tem MDR, tem um médico ali na ilha, que está disponível, um médico veterinário, que é para bem fiscalizar a carne, que é para dar-lhe um certificado, um papel, que está falando, yeah, tá ok, poder vender bu carne. Porque é assim melhor, porque a saúde pública, nós saúde, pode estar em risco alguém de comprar um carne que é apropriado, por mim assim, neste momento. Em conversa com aquele criador, ele falou que desde o princípio do mês de dezembro, ele alerta que estava a tomar porco ali na Pocilga. Você falou ali que você já tinha estado ali, te constata. Você tem mais ou menos noção quando é que a Câmara teve informação que porco tinha a morrer ali na hoje, zona da Pocilga? Até mais ou menos 2 semanas atrás. Menos de 2 semanas que eu tive essa informação, e logo que tive informação, comunicar. Ministério
de agricultura, que era até uma semana, não sei o quê, mais de uma semana, a não recolher sangue, para mandar para a praia, para saber qual que é a doença que tinha agora. Ainda nada fazer. Estamos à espera do Ministério. Vereador da área de Pecuária, FLAC, Câmara Municipal, também da continuidade a essa ação de sensibilização, esteve na Pocilga da Falama a criadores de porco, mas esteceu no terreno para Falama a pessoas, para ter cuidado na hora de comprar carne de porco, grinha assim na Bobista. Jardim Novos Amigos de Ribeira de Craquinha, na São Vicente, se debateu um ano letivo mais aliviado, graças a um donativo recebido de luso-descendente e cabo-verdianos residente na Luxemburgo. É cerca de 12 toneladas de produtos diversos que está a dar suporte a cerca de 300 crianças que frequentam aquele jardim. Bem, Natal chega embora com um pouco de atraso para cerca de 300 crianças que frequentam o jardim Novos Amigos da Ribeira de Caraquinha, na São Vicente. O Heber Camila, ativista luso-descendente, liderou uma campanha em Luxemburgo, junto a outros parceiros, a favor da Associação Novos Amigos. Isto conseguiu dinheiro suficiente para cerca de 2 toneladas de produto diverso, entre brinquedo, material didático e alimentos. Campanha decorre nas redes sociais e teve seu sucesso. Tudo que a gente já 2 mil euros não vai comprar tudo que as coisas que vos atoiam lá, brinquedo, comida, tudo. Nós foi 30. 30 gente que contribuiu nesse projeto ali. E agora nós vamos espiar outro ano, mais pessoas, fazer um pouco mais grande e gerar mais outra associação, mais projeto. Porque foi um grande sucesso. E agora nós vamos espiar outro ano, fazer 2, 3, 4 projetos, depender do budget. E se nova campanha Correio da Rede também está a pensar apoiar 2 projetos na Sandanton. Um gesto que o presidente da Associação Novos Amigos te agradecer, já que ele também dá esse jardim de sustentabilidade nesse ano de sua dificuldade. Esse ano, o Centro Novos Amigos, em termos de equipamento didático, em termos de material pedagógico, em termos de alimentação, em termos de material consumíveis de escritório, portanto, o ano já está garantido. Esse donativo, no início do ano letivo, 2020-2021, tivemos trazer melhoria significativa, não só no programa de segurança alimentar das crianças, mas também nas atividades lúdicas e pedagógicas. Um obrigado a todos. Que as crianças subam a retribuir esse gesto, se esparcer, com oferta de alguns lembranças simbólicas e já agradecer daquela melhor forma que as sabe. Na sala arranca uma campanha de limpeza na beira-mar que está prolonga nos próximos 3 meses. A iniciativa se enquadra no âmbito do projeto Blue Hand, que tem o objetivo prepara a Ilha do Sal para receber turistas e garante algum rendimento a um grupo de jovens que fica desempregado na sequência de paralisação de turismo. Projeto Blue Hand nasce dentro de excursão turística Obama Tour e ele tem como propósito limpa praias de Ilha do Sal, envolvendo turistas. Depois de alguns meses parado devido à pandemia, é hora de voltar a pôr mãos à obra e arrumar casa para retoma de turismo. Com a pandemia, já nunca tinha esse mão de obra que é do turismo, não é? E foi triste, olha, cada dia mais as praias estão a ser invadidas para os lixos, que é nosso, mas que é nosso, porque este também é de barcos que atravessam o oceano. Então nasceu a ideia ali de junta útil ao agradável, de arranjar pessoal dali de Pedra do Trabalho, que é pessoal que sempre trabalha na Shark Bay, então fica desempregado. Então era justo, não pôs nesse projeto e a intenção é virem para toda essa costa, que tem início hoje, dia 11, e ele está a ter dia 11 de abril, 3 meses de campanha intensiva. Nesse momento, onde digo, noutra perspectiva, retoma de turismo, não tenho limpo a nossa casa. E se não saber que na Cabo Verde e Sal, nosso turismo é só ali praia, então nunca turista também está dando nas praias das maneiras ali? Não, não é? Então há necessidade, é urgente. Na terreno também se torna diariamente uma equipa de 11 pessoas que está pretende limpar não só praias, mas vários outros pontos da Ilha do Sal. Hoje, a nossa intenção é arrancar exatamente nos pontos de início, que é de partida, dessa campanha, que é na zona de Ribeira de Tarafe, ela tem um baía, e Bentachi até chegar ali na Pedra de Lume. Depois, Tona inicia, da Landia que não inicia, e vai para Grijinha.
Entende? Mas nesse meio tempo, nós temos que fazer alguns retiros, para zonas de Moda Terra Boa e algumas zonas na Palmeira, zonas de Bracona, que são zonas que estão limpas. Ou seja, nunca também fica só ali, mas nós também estamos na sala inteira está limpa. Na primeira fase é contemplado é pessoal de Pedra de Lume, é pessoal que está acostumado a limpar, pessoal também na Chargebei. Imagina uma equipa de 11 pessoas no tendo de trabalho, incluindo, falando de condutor guia, não envolver um condutor guia também dali de Pedra de Lume, ou seja, mas tem um transporte para levar pessoas e trazer e também transportar aqueles lixos. Antes não tínhamos ocupação e não está a conseguir fazer voluntariado para apanhar lixo. Não tínhamos ocupação, mas mesmo em teria boca, teve entre pessoas de seis casas para limpar e voluntariado. Como antes dizer, nem sou do ar vivo homem, entende? Então, é pessoas que estão a ser remunerado, a Câmara está consciente disso, não tem um subsídio garantido para a Câmara, que também ajuda. Nessa remuneração, então ali é uma equipa de trabalho. Projeto Blue Hand tem como grande parceira Câmara Municipal. É um projeto louvável para morar sempre e Câmara Municipal te abraça questões de cidadania ambiental e de parte de Direção de Saneamento e Ambiente sempre nos apoia iniciativas do género, Orla Marítima e questões sérias. Então, esse grupo ali, Blue Hand, tem estado a fazer projetos e atividades do tipo e não sempre não esteve prontamente para apoiar, não só e Blue Hand, mas qualquer grupo que organiza atividades do género. Tendo em conta que retoma de turismo, é bom não ter em nosso caso limpo. Que até faz sentido, todo esse tempo ali parado, depois quando o turista vem achando com o lugar sujo. Então, não só Blue Hand, mas também tem mais grupos. Próximo dia 16, sábado, tem aquela outra atividade que é a Sala Pente Fino. Quem te aproveita, te convida todo o município para abraçar essa atividade, para morrer te ajudando a ter nossa casa já preparado para retomar o turismo. Para além de Câmara de Sal, Obama te conta que apoio do Hotel da Luz nessa atividade e ele te espera que outras instituições e cidadãos amantes da natureza também junta a essa mega campanha de limpeza em prol de um sal mais limpo e de conservação ambiental. Igual se não te sei para um curto intervalo, não te volta já com mais notícias na língua de terra. Até já. Olá, mais um beijo. Seja bem-vindo à segunda parte de Caver Magazine. Ministro de Desporto, Fernando Eliso Freire, citou hoje com sua preocupação, surto de Covid-19 na Seleção Nacional de Handball e até deseja que atletas está sem mais forte e unido dessa situação. Seleção Nacional de Handball suspende treino de preparação para o Mundial 2021 depois de 7 jogadores serem infectados com novo coronavírus no estágio que se decorre na Portugal. De 15 testes rápidos que dava positivo, 7 confirmados com o PCR. Comitiva Nacional estava a preparar a segunda e última fase de treino na Lisboa, antes de partir para o Egito, onde estava de corre Mundial de Handball. Tudo a equipa está em isolamento na cidade de Nazaré, está à espera novos resultados de teste e, segundo avançado para RCV, tudo que as que dá positivo, que se está sentindo sintomas. Na palmanhã de hoje, canto é abordado para jornalistas, ministro de Desporto, Fernando Eliso Freire, flamengo com sua preocupação que hoje a situação de surto de Covid-19 que atinge jogadores de Seleção Nacional de Handball no dia 5 que passa. Com muita preocupação, há que cumprir os procedimentos todos. Como sabemos, Portugal é um país neste momento com um nível de risco muito elevado. Temos que cumprir os procedimentos, mas é a fase pandémica em que estamos. Que apanha profissionais de futebol, como o Dias apanhou o Cristiano Ronaldo, que apanha um amador, que apanha os atletas de handball. Portanto, é uma pandemia. A pandemia não escolhe quem vai atacar. O que eu faço aqui é que os nossos atletas saiam mais fortes, mais unidos e que nos deem muitas alegrias no Mundial que se aproxima. Selecionador nacional José Tomás admite que a situação bem quebra ritmo de treinos. Gossi está dúvida quanto à deslocação de comitiva de Cabo Verde para Egito para se estreia na Mundial. Combinado Nacional tem viagem marcada para as quarta-feira 13 a partir de Lisboa. Para lembrar Lima, Cabo Verde está fazendo parte de Grupo A, onde essa também enfrenta Hungria, Alemanha e Uruguai.
E sobre retoma de época desportiva no país, previsto para breve, ministro de Desporto flama a estratégia da contínua. Estamos num país, neste momento, numa luta contra esta pandemia. A estratégia de abertura está muito bem definida com as federações. Foi aprovada em Conselho Nacional de Desporto, ou seja, com a participação das federações nacionais, da Direção Nacional de Saúde, da Polícia, da Proteção Civil, todos se envolverem. Temos que ter uma comissão de avaliação de provas, haverá um tratamento para treinos e haverá um tratamento para disputas oficiais. O importante aqui é que seja em segurança e que essa estratégia seja bem conseguida. Para ser bem conseguida, há naturalmente que se ter a colaboração de todos, os atletas essencialmente, o staff técnico, principalmente no seu relacionamento e na sua relação diária. Tudo, segundo Fernando Elísio Freire, para que desporto que ser um fator de transmissão de Covid-19. Mas o ministro da volta a pela pessoas para manter firmes e determinados nesse combate, cumprindo tudo o que as autoridades de saúde te recomenda. No mundo de moda urbano, cada dia se surgem novas marcas. Nesse game é uma marca lançada para Edson Tavares, um jovem cabo-verdiano que vive na Oeiras, na Portugal. Depois de 3 meses de sucesso, que foi tanto, Edson já se pensa na entra na linha de fato de banhos e roupa de treino. Edson Tavares nasce na São Domingos, mas ainda é criança e viaja para Portugal. Na imigração, Edson vive na zona de Oeiras, que fica perto de Lisboa, na companhia de Tchau Criolos. Música hip-hop entra na sua vida, assim como na grande parte de jovens que convive junto na rua. Eu gosto de dar um freestyle e, na meio de música, a expressão Nesse Game é muito usado. Quando eu penso na lança seu próprio marca de roupa, Nesse Game bem logo na cabeça e fica. Na Portugal, ainda cantam, canta lança, mas faz freestyle. E a hora que não está na mundo de música, estava Nesse Game, isto é. E de lá, nesse game para lá, resolvi fazer minha própria marca. E depois, em Algarve, tem um amigo que tem muito comércio lá, e foi o próximo mês que em Balama tem que ter minha roupa. De lá, canto em Lisboa, antiga, fazia minha projeto. Projeto já tinha mais ou menos. Escolhi só peças de roupa, um pouco para frente. Além de música, amor para a moda sempre esteve presente e tem sido uni útil ao agradável na vida de Edson Tavares. Sempre uma coisa também que gosta, quem gosta de estar sempre na game. E de tempos para ele canto resolve começar. Inicialmente era mais um estilo de t-shirt, chapéu e que acessório, bolsa. Mas começa a fazer, começa a embala já, gosto de entender tudo um pouco. De casaco, a plover, fato treino. A boxer, meias, e se me falou que tem feito fatos de banho, e todo estilo de roupa. Cusa pega de tal forma que hoje, passado 3 meses, Nesse Game já está vindo na Europa, Cabo Verde, e próximo meta é Estados Unidos. Tenho tanto que no primeiro dia que começo a vender roupa, já supera 3 vezes mais minha expectativa. Via também para a América também. Então, um amigo ali que é muito conhecido na rede social, que é Seba Rei Delas, ele já leva também, ainda está ali, mas já toma X peças que ele leva para lá. Tem amigos que vivem lá, que é pedir para Amanda também, para morar lá, mora passa a pedir, seja na América, na Suíça, na Holanda, Luxemburgo, na França, tudo que essa escola está mandando, um bocadinho de cada. Nesse game você está. Só estão espalhando para o mundo. Para já na África, ainda está só na Cabo Verde. Mas, com Deus, não, na Guiné também já bem. Por trás de tanto sucesso está a divulgação de marca, que além de redes sociais, está usa famosos de música para publicitar essa marca. Está divulgando na rede social e tem alguns artistas já renomados também que está divulgando. E está tem mais conhecimento para todo lado e através de Instagram tem a página ele aqui, toda a gente está pedindo. Que artistas tem estado para ajudar? Na Portugal tem Loreta e Vado Masquias, tem rapaz de Nigga Poison e rapaz, eu tinha os artistas e ali na Cabo Verde
já tem Gada Lomba, tem rapaz também que tem bares de xixa, que você também está divulga, e de lá tudo alguém está tem acesso. Edson Tavares está regressa brevemente para Lisboa, mas está promete já na verão novos lançamentos de uma linha de roupa para treino e fatos de banho. Se tudo corre em cima está previsto, o concurso vencedor para a natureza de biosfera na São Vicente está a ser exibido mais tardar, no próximo mês de julho, na RTC e na RTP África. A ideia é fazer com que cabo-verdianos interessa mais e divirte com a natureza, já que tudo questão de concurso está a girar à volta desse tema. Concurso vencedor para a natureza dos Estados Unidos, desse seguinte forma. Um bocadinho nos moldes dos concursos, já estamos um bocado acostumados a ver na televisão, do género Quem Quer Ser Milionário, portanto é um concurso que tem, vai ter vários patamares, pergunta-resposta, interação com o público. A grande novidade é que tudo que as questão vai ser à volta de ambiente, que a todo nós te dizer respeito. Vai girar à volta das questões ambientais, da temática ambiental, cidadania, ambiente, áreas marinhas protegidas, as nossas espécies, e, portanto, é uma tentativa de trazer as famílias cabo-verdianas para perto e para dentro dessa temática e envolvê-las no seu cotidiano, na busca de respostas, portanto, um bocado aquela motivação que nos dá e que temos visto em outros países, com a motivação que tem com esse tipo de concurso. Inscrição para participar no Vencedor pela Natureza já está aberta. Íamos fazer as inscrições até final de janeiro, mas pelo fato de termos atrasado um bocadinho o lançamento do concurso, vamos alongar as inscrições até final de fevereiro. Gravação desse programa tem como palco Alaim e poder participar pessoas de toda ilha. Este prémio desse concurso é bastante aliciante. Gostaria de deixar claro que às vezes as pessoas pensam, ah não, olha, o último prémio, que o prémio da Biosfera, é de 500 mil escudos, mas não é um prémio que vai ser dado para o último concorrente. Todos os programas têm um prémio de 500 mil escudos. Todos os programas têm um prémio de um patrocinador nacional. Tommy Mel demonstra a maneira que qualquer pessoa maior de 18 anos pode participar nesse concurso. Queremos que as pessoas não sintam medo de participar, por medo de fazer vergonha, por medo de não saber responder. Nós somos, sim, nós, a Biosfera, somos formados por grande parte de nós somos biólogos, mas estamos a desenhar o programa para que seja acessível ao cidadão comum. Portanto, não é preciso uma pessoa ser biólogo nem nada parecido para conseguir responder as perguntas. É preciso apenas que a pessoa tenha um bocadinho de atenção, tenha um bocadinho de interesse e que vá procurar um bocadinho, não só no site da Biosfera, como também em outros artigos, coisas interessantes sobre a natureza de Cabo Verde. Se decorrer em moda o previsto, concurso vencedor pela natureza de Biosfera, vai para o ar tanto na RTC como na RTP África, mais tardar no mês de julho desse ano.